Bom, eu passei por esse documento histórico que está publicado nesse livro, né? Vamos dizer que esse livro aqui, ele é um livro fonte primária. Então, ele traz uma contextualização, uma apresentação analítica, que é da minha autoria, sobre o contexto da repressão que a ditadura realizou contra Paulo Freire. Mas o conteúdo principal desse livro são dois interrogatórios realizados contra Paulo Freire pelo coronel Hélio Biapina, lá em Recife. E a maior parte do livro é composta por esses documentos, por essa fonte primária. E o livro é fechado por uma entrevista que eu realizei com o historiador Dimas Brasileiro Veras, que é lá do Instituto Federal de Pernambuco e especialista na história do Paulo Freire, especialmente nesse período. Esse documento histórico foi parte, de alguma forma, eu passei por esse documento na minha tese de doutorado, que era sobre outro assunto, completamente diferente. Então, no processo de pesquisa, muitas vezes acontece isso, quase sempre, especialmente com os historiadores. Enquanto os historiadores pesquisam em arquivo um volume muito grande de material, efetivamente o que vai ser usado na tese é uma parte desse material de fonte primária coletado. E muitas vezes outros materiais, documentos de fonte primária que são encontrados ou de alguma forma despertam interesse do historiador, não são utilizados no trabalho de pesquisa em si, ficam um pouco de lado e acabam não sendo muito bem aproveitados. Então, isso é inevitável, isso faz parte da natureza do ofício do historiador, porque a gente faz uma varredura muito grande da documentação, muitas vezes, e utiliza parte dela, né? E aí, esse documento, na realidade, ele não era um documento exatamente desconhecido dos especialistas na história de Paulo Freire, né? Outros historiadores que investigaram a história do Paulo Freire já tinham acessado esse documento. No entanto, eu acreditei que era um documento que precisava ser lido por um público mais amplo, né? Daí a motivação da pesquisa, da publicação e dessa contextualização histórica para que seja analisado esse documento à luz do contexto, de mais informações que eu mobilizo na apresentação. Nesse sentido, é um documento que evoca vários debates possíveis ao público amplo, né, não só aos historiadores, sobre, por exemplo, como eram realizados interrogatórios durante a ditadura, sobre quais eram as ameaças que o Paulo Freire parecia significar para esses ditadores, militares, autoritários, quais medos esses autoritários e repressores tinham das ideias do Paulo Freire, e ao mesmo tempo, como se deu o processo de repressão e quais medos o próprio Paulo Freire tinha nesse diálogo autoritário, nesse interrogatório, nesse antidiálogo, né, que consiste o interrogatório. Então, tudo isso evoca muitos debates que valem a pena no sentido de compreender melhor a ditadura brasileira e o poder da pedagogia do Paulo Freire.